Santo, você me deixa aborrecido. Você não tem autoridade de buscar a Deus em jejum, em oração, na leitura da palavra, se ataviando, fugindo da aparência do mal? Aí fica falando do meu trabalho. Sabe por que eu deixo o demônio cair, eu passo o paletó, o demônio cai? Por quê? Vou te explicar. As pessoas que estão ao redor veem que aquilo não é armação. Quando cai um filho de uma pessoa no chão, endemoniada, possessa, você fica com pena. Não dá para entender. A pessoa está possessa. E os demônios são expulsos e o pai e a mãe veem que o filho não foi enganado. Ou vice-versa. Cai o pai, cai a mãe, endemoniado. E muitas das vezes não estão querendo trabalhar mais com libertação. E os demônios existem. A Bíblia diz que um homem ele tem capacidade para habitar nele 1000 demônios, legião, potestade, principado e hoste. É esse trabalho que eu faço nas bocas de fumo, nos morros, também lá no meio do Congresso. Quantos deputados já caiu endemoniado? Quantas pessoas, até mesmo de alto escalão, caiu endemoniado? Pessoas, juízes, embargadores. Só 2 embargadores caiu endemoniado com oração. Aí você fica falando do meu trabalho. Bota a tua vida no altar, vai para a Seara, vai para o hospital, vai pregar o evangelho ou faz igual a mim. Abre casa de recuperação, igual eu fiz. Eu tenho 6 casas de recuperação lotadas de gente, que ninguém ajuda. E através da casa de recuperação, reintegrando as pessoas à sociedade. Você está com pena de ver a pessoa manifestar? Fica reclamando. Por que? Que é isso? Para que mandar um anjo meter espada? Para provar que tem anjo. Para que manda passar o paletó? Para provar que os aventais de Paulo e o nosso também cura. A minha roupa é santa. O meu corpo é santo, é templo do Espírito Santo. E você fica aí falando besteira. Para de falar besteira e ajuda a obra de Deus. Então vai jejuar, vai orar e vem aqui me conhecer e falar comigo no tete a tete, olho no olho. Vê se está falando de mim na internet, às vezes colocando comentários aí falando de política. Para com isso, vai fazer o que eu faço, cuidar de vidas. Que Deus te abençoe, fique na paz. Amém?